Estou, Mó, podes vir aqui no stand. Instantinho. Rapidinho. Antes que ela chegue. Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Para ti, o que é mais importante no smartphone? Quanto custa? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. E a seguir? Que tiro boas fotos. 50 megapixels, mais 50, mais 12. Ou seja, falaste em preço, fotografias, é importante para ti. E a seguir? Que ao final do dia ainda tenha bateria. Toda a gente tem um problema hoje em dia nos smartphones. Vou-te mostrar uma coisa. Temos 16% de carga. Vamos pôr um timer agora. A carregar rapidamente. Mó, vou pousar aqui. 16%. Estamos aqui a falar manamá. Não, marido e mulher, não é manamá. Estamos a falar das linhas T13. É o modelo mais recente da marca nesta, no T-Series, digamos assim. O giro disto é o preço. E porquê é que eu comecei com estes 100 euros? E estamos a falar de uma versão. Esta versão que está aqui. Espera. Não me enganei. Olha assim, parei. 16 GB de RAM e 1 TB de disco. E por falar em 1 TB de disco, enquanto ele está a carregar, vamos já carregar aqui uns jogos para aqui. Já temos 20%. Tínhamos 16. Sim, já temos 20%. Vamos instalar. Vou aqui à App Store. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Pronto, já chega. Jogos grandes. Ou seja, muitas das vezes nós temos aplicações, por exemplo, TikTok, é daquelas aplicações passadas 6 meses, PUM! Está cheio de informação. As pessoas, ah, o meu telefone está a começar lento. Porquê? Começa a ter menos espaço, o telefone começa a ter mais dificuldade em alocar as coisas. E aqui, neste caso, tens 1 TB. E isto para dizer o quê? Que a Xiaomi cá em Portugal vão fazer uma campanha que é, retiram em todos os modelos destas novas séries, 100 euros. 100 euros. Falamos de uma linha que começa no 649, ou seja, 549 menos 100 euros, o que é incrível. Se pensares bem no que tens acesso, e quando dizes assim, Nuno, o que é que nós temos mais acesso? Já tens um processador de 4 nanómetros, ouviste bem, 4 nanómetros. Já suporta ray tracing e uma velocidade de máximo de relógio 3.35 GHz. E tu dizes assim, ok, isso não interessa e tal, porque são números, mas estou-te a dizer que é muito interessante para o preço que ele tem. Passado este tempo, temos 35% do telefone carregado. É muito rápido isto. E, pá, e o ecrã é lindo, meu. Digo-te já, o ecrã é lindo. E estamos habituados, a Xiaomi está habituada também a trazer equipamentos muito interessantes. E para este preço, pá, é fixe. Olha lá. Preto, há um azul e há um verde. Pronto, três cores. Pá, se queres outro tipo de cores, compras outras capas. Porque a cor, não é? A cor está aqui atrás. Importante, tal como a Mónica disse, bateria no smartphone. Eu estou aqui a falar, em minutos, já temos 37% de telefone carregado. Excelente. Estamos a falar de um carregador 120 watts. 6.67 polegadas, 144 Hz, é o Crystal Resolution, num AMOLED Display. E ele está aqui no máximo. E quando colocamos isto no máximo, tiramos o brilho automático aqui, falámos em 2600 nits de pico máximo. Tu a começares no equipamento com 549 de preço, e teres 2600 nits de pico máximo, vá, faça-te um desafio. Deixa aí nos comentários. Diz-me um telefone que consiga fazer isto. Nesse preço, 2600 nits de brilho. Má, 2600 nits. Vá, desafio-te aí nos comentários. Compressador, agora estou a ser mauzinho porque vou dificultar as coisas. Compressador de 4 nanómetros. Não é de 5, mas 4 nanómetros. Vá, desafio aí em baixo. Já está em 44%. Isto para dizer que conseguimos carregar 30% do nosso equipamento, deste equipamento, em apenas 5 minutos com o carregador original deles e o cabo. E olha o Ronaldo. Ah, caralho. Esta não foi combinada, meu. Olha aí. Está fixe, meu. Está fixe. Isto é o jornal que eles utilizam, que tu vais carregando e cada vez vais tendo fotografias diferentes. Olha lá. Sempre. E ele vai mudando, e vai buscando à internet e vai atualizando. O que fica giro, que é interessante, que às vezes, ei, esta eu não tinha visto. E é aquela forma de veres algo sempre diferente cada vez que vais fazer o desbloqueio do teu equipamento. Bem. Vamos tirar carregador. Quanto é que nós temos? Ficamos com 47%. E porque não dissemos tudo da bateria, 5000 mAh de bateria. Em termos de áudio, tens 12 speakers. Aqui e aqui. Não é a vossa aplicação. Se vocês já tiverem conta, isto não nos vai dar. Crias uma conta e está feito. Para novos utilizadores, eles dão-te um bónus de 100 euros. Depois, ele está ligado. Está assim. IP68. Malta. Por este preço, se você andas à procura de equipamento, a sério, põe este na lista, tem em conta, pelo preço, selecionar estilo, utilizar Leica Vibrant. A Iago escolheu aquilo que nós vamos falar agora, que é, primeiro, tem que limpar isto, mas vamos falar de fotografia. Fotografia, o que é que nós temos aqui? 50 megapixels equivale a 24 mm. O telefoto, 50 megapixels também, mas aí estamos a falar de 50 mm. E depois 12 megapixels em ultra-wide e falamos de 15 mm. Depois eles têm aqui os modos, onde entra a Leica, cá está, estilo, olha aí, encarregamos aqui e temos estilo Vibrant, podemos puxar isto para baixo e escolhemos aqui e repara, tens o Vibrant e tens o autêntico, assim,
ou se não, chegas aqui. Eu vou deixar o Vibrant que gosto. Depois aqui utilizares a câmara com inteligência artificial, onde ele vai fazer vários reconhecimentos e até fazer alguns contrastes, puxar alguns contrastes de forma sozinha para te dar uma fotografia mais apelativa. Vamos tirar umas fotografias, só para tu veres. 0.6, uma vez, e este uma vez está demais. Agora duas vezes. Olha aí, olha aí, olha aí, duas vezes, olha esta. Esta está gira. Temos pouca luz lá atrás e mesmo assim o desfoque está bonito. Duas vezes, olha lá. Muito giro, muito giro. Esta, uma vez, temos um desfoque apertado e depois, cá está, 0.6, até conseguimos ir buscar a outra máquina que está lá atrás. Tá, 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 tá. Gosto, destas três fotografias gosto. O módulo das câmaras, como podes ver, quando olhas assim à primeira vez, parece que só tens dois módulos de câmaras atrás, mas não, está aqui, aqui. Assim, isto ao contrário, aqui deste lado, estás a ver? Temos três modos, a wide, super wide e a telefoto. Câmara frontal, para as selfies. Cá está. Aqui falámos em 20 megapixels e ele está ainda um bocadinho... Ok, já está. E vamos aproximar aqui, espera aí, assim, aqui. Olha aí, mesmo na t-shirt, consegues ter a definição toda daquilo que a gente precisa na fotografia. E nesta faixa de preço é muito interessante. Claro que eu vou deixar o link onde tu vais ter acesso, porque tu vais mandar vir, por exemplo, atenção, isto foi lançamento mundial hoje, e eles deram essa boné, 100€ de desconto em toda a gama. Quando digo toda a gama é, tens o Pro, e temos também 13T, assim com um brilhozinho, 13T normal, aquilo é o Pro, abrimos assim. Espera, claro, espera. Assim, tá, 13T. Ok, ok, espera, para tu. Pá, vocês têm merecido coisas do caraças e vocês têm percebido isso aqui no canal. E quando digo isto, ei, não estou, tens dado várias coisas. É verdade, meus amigos, vamos dar um Xiaomi 13T, ok? Tu mereces, caraças, estás a brincar. Vai correr ao meu Instagram. Vou colocar lá uma foto neste momento em que vou oferecer este equipamento, ok? Participa lá, identifica os amigos que tu quiseres, até à data que eu vou pôr lá, vai lá todos os dias, pum. Tens de fazer o gosto e blá blá blá. É só isso que eu te peço. Só um clique só, mais nada. E vou-te dar um equipamento que tem. Tens a Leica também. Tem 67W, não os 120W daquele. Tem 5000 mAh de bateria. IP68 também. O display de 144Hz também. E o processador, também tens um flagship de 4 nanómetros. Malta, isto vale mesmo a pena. E este então, porque este vai ser de bordo. Para onde você está aí desse lado, só vos desejo muita, muita sorte. Olha lá. Olha para isto. Olha lá que bonito. É mesmo muito bonito. Estes pretos, vou-te dizer. Isto é aquele preto piano, mas as dedadas vão cair aqui muito fácil. A solução que eu te dou é a capa. Colocas a capa assim. Ok? Agora assim, não podias ter tirado a etiqueta, não é? Meus amigos, pronto. Esta é uma versão mais simples, deu para perceber que o carregador não só 120W, mas é um baita de equipamento. Este é para ti. Giveaway, vai ao meu Instagram já. Quer dizer, já não, deixa acabar o vídeo. Olha aí os jogos todos. Tudo carregadinho. E claro, aqui, qual é a vantagem? Porquê é que eu quis colocar isto? Porque neste estamos a falar de 1TB de definições. E agora repara, sobre o telefone, e vamos, olha aqui, 1TB e só está ocupado 60GB. Aqueles jogos todos que eu carreguei, grande parte deles estamos a falar de jogos com mais de 1GB. 16GB de RAM. Temos a versão MIUI, olha aqui, 14.06, a mais recente que a Xiaomi tem nos seus equipamentos. Processador Dimensity 9200 Plus. Este é o processador que vem concorrer diretamente com o Snapdragon, o 8 geração 2. Pá, é um baita de um equipamento. Há alguma coisa que eu aqui mudava? Sim, há uma. Que é o fio que tu tens no equipamento, esta parte aqui, tu sentes que não é aquele premium. Fazemos documentário 35mm, vamos experimentar. Está. Agora vamos aumentar o bokeh de 50mm, aqui temos de estar mais afastadinhos um bocado. E agora vamos fazer um foco suave de 90mm. Foco suave, vamos ver o que é que ele faz. Eu acho que ele aqui está-se a perder um bocadinho nas letras, espera aí, mas já vais perceber o que eu quero dizer. Afinal portou-se bem, olha aí. Porque na visualização que eu estava a ver, aqui estas letras da Canon não estavam tão bem, ok? Voltamos lá outra vez. E olha aí, esta está espetacular. A 50mm está linda, meu. A 50mm está linda. Aqui, pá, aqui não. Aqui sofre um bocadinho. Olha lá, o branco e tudo fica um bocado feio. Mas aqui está lindo, meu. 50mm. E agora vamos fazer aqui nesta Sony, que é complicado, que temos aqui muita coisa. Espera aí. Ok? Vamos ver. Não, este 50mm está demais. Parece que estamos a falar de uma lente de uma Sony 1.2. 50mm,
em que tudo aquilo que tu fotografas fica bonito, meu. Vamos fazer vídeo um bocadinho. Vamos pegar, temos 1080, 4K a 30, vamos colocar 8K a 24, 720, tá? Tá, 4K a 30. E agora escolhemos aqui estabilizador de vídeo. Estabilizador de vídeo Pro. Ok, vamos a isto, tá? Ah, ele passa para 1080, ok, não temos isto em 4K, ok? Vai, vamos ver. Olha aí, e aqui aproximamos, temos aqui o copo d'água, aproximamos assim. Este áudio que estás a ouvir é da câmara, olha aí, aproxima assim, agora vens assim rápido, aqui rápido também, e agora vamos a este, e agora vamos a este, fazemos isto tudo muito rápido, agora aproximamos aqui. Tá, deixa ver. Olha aí, e aqui aproximamos, temos aqui um copo d'água, aproximamos assim, isto tudo com a mão, estás a ver, como podes ver aí na frente. E agora vemos aqui e o áudio, meu. Vamos a esta. Oh, o áudio está muito bom, meu. Limpinho, meu. O áudio está mesmo limpinho. USB-C, local para cartão, tens dual SIM. Aqui é a coluna. Em cima, como falámos de um Xiaomi, temos infravermelhos. Ora bem, este é o momento em que eu vou pousar e quero saber a tua opinião. Tu desse lado, tu compravas este equipamento? Vá, honesto. Nono. Eu por esse preço tinha este, este e este. Atenção, lembra-te das especificações. Falámos de uma marca que tem provas dadas. Giveaway de um 13T para ti no meu Instagram. Malta, espero mesmo que tenhas gostado de conhecer este equipamento. Eu adorei, principalmente por ser muito recente, é uma novidade, acabou de ser lançado. Ainda por cima ter a oportunidade de dar-te um desse lado. Pá, fico mesmo muito contente com estas oportunidades que as marcas... Pá, confio em mim e confio em vocês, porque sabem que vocês vão participar massivamente e a marca gosta disso também. Por isso, boa sorte a todos, porque é um prazer. Aquelas chuteiras, vocês viram, se acompanharam o canal. E a pessoa foi um vencedor que trabalhava numa empresa de tintas e ele traz coisas para mim, meu. E eu digo assim, então eu venho aqui trazer-te umas, pá, umas cenas. E ele vem com todo o orgulho, estava com a namorada e, pá, é incrível. Xiaomi Store Portugal disse-me, Nuno, vamos a isso. Pá, vamos conseguir dar um destes, por isso... Malta, inscreve-te massivamente, participa, partilha com os teus amigos e é um prazer mesmo poder trazer-te mais um equipamento que não é um topo de gama, mas tem um sabor de topo de gama. Eu acho que entendes aquilo que eu quero dizer. Vou-me embora e as dadas também cá estão, olha aí. Aqui tens que utilizar a capa. Como eu costumo dizer, no finalzinho, este é o momento. 1, 2, 3. Fui! Agora é que é. Tá, fica bem. Um grande abraço. Pá, eu adoro fazer esta porra.